Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje vai ser um vídeo um pouco mais sério, porque nós vamos discutir principalmente essa coisa que está acontecendo aqui no Brasil em que as pessoas estão achando que bullying é uma coisa legal. Aconteceu uma tragédia aqui no Brasil muito triste, que foi lá em Goiânia, em que um garoto que sofria bullying levou uma arma para a escola para meio que tentar se defender. Não sei muito bem a justificativa, porque não tem ainda um relato oficial. Já é confirmado de que ele sofria bullying e que os pais dele eram policiais, e por isso que ele conseguiu essa arma. E aí ele levou essa arma para a escola e basicamente saiu atirando na turma inteira, e tem, se eu não me engano, 4 pessoas feridas e 2 garotos morreram. Acabou que ele se entregou, e enfim, se você quiser saber mais sobre esse caso, dá um Google aí. O ponto é, o filme que está incentivando você a fazer bullying, muito provavelmente está criando possíveis garotos iguais a esse menino, que vão ficar revoltados com a vida, que vão ficar revoltados com os colegas de classe e vão querer tirar uma forma de justiça com as próprias mãos e vão acabar fazendo a mesma coisa que esse garoto fez. Só pra dar uma situada em vocês, teve um filme que se chama Como Se Tornar o Pior Aluno da Escola, que ele é do Danilo Gentili, e esse filme estreou lá pro comecinho de outubro, e bem antes desse filme estrear, na verdade, já estava gerando bastante discussão porque o filme incentiva o bullying, principalmente nas matérias e nos produtos publicitários do filme. São coisas muito sérias e que o filme ele leva como se fosse brincadeira. E quando o filme estreou, teve muita crítica negativa, até porque muitos críticos estavam apontando as coisas ruins dentro do filme, como incitar a pedofilia e também a questão de você incitar o bullying e falar que bullying é uma coisa legal. Vai estrear agora nesse mês de novembro o filme Extraordinário, que é uma adaptação de um livro que tem o mesmo nome e que basicamente fala os problemas do bullying, porque o garoto, que é o protagonista, ele se chama Aug e ele tem uma deficiência muito grande no rosto, em que ele é basicamente todo deformado e ele sofre muito bullying por isso. Então, meio que o livro te ensina a não fazer bullying, porque isso é errado, isso deixa as pessoas em depressão, isso isola as pessoas da sociedade e pode gerar N problemas. Eles publicaram uma postagem no Facebook falando não ao bullying, e aí era divulgando o Extraordinário. Só que no mesmo dia, eles publicaram que bullying era pra ser praticado. Então, assim, gera uma contradição só nisso, e eu não vou entrar nesse mérito de que eles são uma companhia, de que eles querem dinheiro, de que isso não foram eles que pensaram, porque muito provavelmente isso daí já vem lá da produção do filme, mas enfim. É muito complicado você falar que bullying é besteira, que ai, na minha geração não existia bullying. Existia, até que muito provavelmente você, que é um babaca que fala isso, você foi criado nessa geração em que o bullying não existia. E por não existir bullying, você é do jeito que você é hoje, você não percebe que você é um babaca, que você tem uma mente fechada e que você continua perpetuando esse tipo de reação negativa na sociedade. Então, assim, é muito complicado você falar que esse tipo de coisa não existe quando você muito provavelmente foi a pessoa que fez o bullying e não a pessoa que recebeu. Então, eu acho que a gente tem que começar a repensar as coisas que a gente faz, principalmente com a vida das outras pessoas. Porque você chegar e falar que, ah, mas o meu comentário nem foi ofensivo, é muito diferente de você ter recebido esse comentário. Porque você que deu esse comentário, você que falou, você não vai sentir na sua pele o que a outra pessoa tá sentindo. Aí depois, um garoto pega a arma dos pais e entra numa escola e sai matando todo mundo, e as pessoas vão falar que o quê? O garoto era maluco. Mas não, a sociedade que tá criando o garoto fazer isso. Não estou dizendo que é certo o garoto pegar uma arma e sair matando todo mundo, mas a gente tem que perceber que o que gerou isso foi o fato de não existir bullying. Então, assim, temos um problema e algumas pessoas estão achando que, na verdade, o problema são as pessoas que estão fazendo mimimi na internet. Esse foi um pequeno desabafo que eu tinha pra fazer aqui. É isso. Se você gostou desse vídeo, mesmo tendo esse tema um pouco pra baixo, deixa um joinha aqui embaixo. Comenta aqui embaixo qual é a sua opinião sobre isso tudo. E, enfim, nos vemos no próximo vídeo, que eu espero que seja mais feliz. Tchau!